E a corrida vai começar, papai contra o neném. E quem ganhou foi papai! Vamos dar um rolê de cavalo com o papai? Vamos, vem. Cavalo aguenta pra caramba. Pra caramba. Vai de novo. Vamos ver quem vai ganhar a corrida. Vai, de novo. Vai, filho, vai lá no carrinho. Vamos fazer a corrida outra vez. Vai, Deus, no carrinho. Sobe no carrinho, filho. Vai, um, dois, três e já. Vai, Deus, vai, Deus, vai, Deus, vai, Deus, vai, Deus. Vai, Deus. Ai, o Deus ganhou. O papai caiu. O papai caiu. De novo, vai lá. De novo, papai.